cachorro aí tá com um ranho, mano. O cachorro tá com ranho isso daí, parça. Você é louco, mano. Você é louco, mano. O cachorro... Tem que levar no veterinário isso daí, tiozão. O cara é tá o com... cachorro catarrento, mano. O cachorro tá com queijo no subaco, mano. Posso, né? Pelo cu, mano. Você é louco. Você é louco, mano. Eu, hein? Sai fora, tiozão. Eu sou louco, mano. Você é louco. Tomara que seja eu o rei no bagulho. Eu sou o rei, ó. Rei. Pista de pouso. É o... eu, quem é o rei? Ixi, eu mesmo. É eu mesmo. É eu mesmo. É o rei do bagulho aí, mano. O cara é um ladrão, né, mano? O cara é um ladrão. Tem que catar esse mano aí, tiozão. Tem que catar esse mano aí, tiozão. Esse mano é safado. O negócio é o seguinte, eu tô com coceira na cabeça, eu tô com piolho, mano. É louco. Eu faz 7 dias que eu não tomo banho, mano. Eu tô andando quente. Novidade. Eu não tomo banho mesmo, parça. Eu sou louco. Meu negócio é churumão. Eu sou o Zeca Churume, parça. Olha eu mesmo ali, ó. Tô de aventador aqui, tiozão, ó. Ah, não, desgraça. Ó, o cara tá de Ford GT, tiozão. É? Ó, tem alguém de sexto elemento, hein? Esse sexto elemento aí, é bonita pra caramba, parça. Eu vou pegar esse mano aí. Eu tô nela. Vamos pegar esse cara aí, mano. Você é louco. Não deixa esse cara moscando aí, não. Cadê esse vagabundo? Você que teve um cara que chapou em mim aqui agora, parça. Era um carro amarelo, galera? Era um cara amarelo aí. Você é louco, mano. Ai, olha ele aqui. Meu Deus do céu. Eu tô moscando. E o cara te moscou ali. O cara tá sambando pra lá e pra cá, parça. Alguém tem que pegar esse cara aí, mano. O cara é o Zé Mosquinha, mano. É o Zé Corubu das corridas. Ih, aí, entrei no lago. Ah, se você entrar aqui no meio, você vai se lascar aí. Ah, valeu. Lá vem o Thiago. Thiago pegou. Kika o Thiago. Kika o Thiago aí, mano. Thiago pegou. Vamos buscar esse safado aí, mano. O Churume sei... no pé aí pegou. Ele tá de pagando, ele tá de pagando. O Monocelha pegou aí, mano. Vamos negócio, pegar o Thiago tem 6 dedos no pé, parça. Nossa, ele caiu. Ih, o eu mesmo tomou. O cara saiu voando, eu mesmo tomou. Pega esse mano. Eu vou pegar, mano. Eu tô loucão, mano. Eu tô indo na bota desse mano aí. Nossa, mano. Nossa, mano. Tá uma luta. Eu não sei se eu tô jogando contra o cara que tá com o bagulho ou contra os outros aqui, mano. Tá difícil. Tá difícil aqui, parça. Eu jogo no Churume, tiozão. Nossa, meu Deus do céu. Eu sou louco. Eu tô tentando buscar. Eu não pego ninguém, parça. O cara tá na seca aí, mano. Você é louco. O eu mesmo já tá 1 minuto e meio com o bagulho já, mano. É, pelo amor de Deus, parça. Nossa, capotei, mano. Nossa. Graças a Deus. Tá difícil, hein? Ai, não. Tá difícil. Ai, bateu. Pega aí. Ai, meu Deus. Peguei. GQ pegou. Eu sou louco, tiozão. Tem que tomar do GQ. Pega o GQ, você é louco, tio. Ai, meu Deus do céu, vou buscar o GQ, eu tô indo na bota. Ah, eu peguei. Mano, pelo amor de Deus, Mutante. O Mutante é um craft, valeu, pegou aí. Valeu, peguei, mano. Eu sou muito louco, tiozão. Mutante tá com a bandeira, fi. Mutante é um craft. Vamos lá, ó, o meu mesmo vai pegar. Voou, capotou. Eu sou muito louco, tiozão. Nossa. Olha isso. Nossa, peguei. Eu sou muito louco. Peguei o mano na capotada. O mano capotou, já tomei, já tô de coincidência andando quente que eu sou louco, parça. Eu fiquei mais tempo que o GQ, tá bom, mano. 16 oh, mano, segundos. Que eu isso, sou muito mano. Louco. O cara só quer me passar quente, só, fi. Dei mó sorte, mano. Eu sou louco, parceiro. Pronto. Ô, mano. Falou. O GQ já pegou. Mano, eu sempre no começo, quando eu pego 10 segundos, mano, o bagulho. Ai. Agora falhou. Eu vou pegar essa Lamborghini eu aí do GQ, eu só quero passar parça. O mutante, parça. Eu não quero nem tá saber, embora, eu vou pegar. Tá difícil essa aí, mano. O negócio é pessoal, louco. Mutante. Certeza, ah, aí. Mano. Sai daqui, galera. Tá aqui de volta. Você tomou de mim, eu tomei de você, parceiro. Eu vou seguir o cara. Eu sou louco, mano. Ah, sai, boa. Caramba. Meu Deus, os caras me cercando aqui. Não deixa eu sair do recinto, mano. O cara ficou 40 segundos, mano. Os caras ficou 40 segundos. Segundos me cercando ali, mano. Os caras é demais, mano. Tomara! Os caras já estão cercando. Os caras são safados, pô. Eu sou louco, tio, eu sou louco. Vai perder. Fora, eu mesmo mano. Pegou você aí, ó. Se lascou, eu mesmo dei uma garoteada pra cima do C aí, parça. Ah, mano, eu mesmo tá muito ladrão, velho. Ele tá, Deus, esse cara tá, mano. Não tá dando, tá sem condição. O mutante ficou top, 16 segundos tá top. Às vezes eu posso ganhar ainda, né, parça? Às vezes, acho né, mano? Acho que não, hein, mano. Ah, mano, sei não, hein. É, mano. Meu carro tá dando uma puxada pra esquerda, sei lá, mano. Ai! É que tá com o pneu furado, mano. Ah, só pode, mano. Ó, o cara rodou, vou pegar, peguei. Pegou. Sai fora, tiozão. Os caras passaram o sebo. Ah, agora eu não vou sortar tão fácil isso aqui não, hein, parceiro. Não, tem que ter água aqui, desgraça. Na água é uma bosta, mano.
Olha o galho ali, mano, já era aqui pra mim. Tô rodando sozinho, eu tô louco aqui, mano. Eu não tô consigo louco com essa câmera, mano. É muito bacana. Eu já tô louco aqui, dando a volta aqui no bagulho. Quero ver quem me pega nessa persegue parada. Segue o galho aí, tiozão. Pelo amor de Deus, mano. Eu já mano tô aqui, ó. Quase um minuto, mano. Tem que ficar mais que eu mesmo. Aí, aí, sai, sai, sai. Olê! Olê! Piada da mãe. Tiozão. Vambora, vambora. O bagulho aqui é louco, tiozão. Meu Deus, eu sou muito mano louco. Quero ver quem vai me pegar nessa parada, meu parceiro. Meu Deus! Ah, me pegou o GQ, mano. É sempre o GQ que pega. Ah, é sempre o GQ que pega eu, mano. Safado, mano. Eu tô 1 minuto e 7, hein, mano. Falou! Eu tô na frente do GQ, eu não pego ninguém. Eu só quero ganhar do Mutante, mano. O Mutante é nubão, não consegue. Tá 16 segundos lá, ó. O cara é monstro. O Mutante é o rei da bandeira. É o rei aqui da Ah, mano. Ó, pegou. O cara pegou, chapou o Mutante, chegou, zua chapou, aí, seu otário. Mano. Zua aí, seu otário. O cara vou chapou meu carro, aí, mano. Vou pegar esse safado aí. Zua aí, seu otário. GQ, otário. Vai perder. Vou pegar. Vamos ver, perder, então, vai perder a bandeira. Vai perder a bandeira, hein, parceiro. Quero só ver, tiozão. Eu toma avisei, mano. É, mano, enroscou aqui. GQ pegou de novo. Meu Deus. Perdeu a bandeira pro GQ, velho. Nossa senhora. Vai, cara, tá mó, o GQ tá mó trombadinha de bandeira, hein, mano. Eu tô, tiozão. Eu sou liso, mano. O cara tá roubando o bagulho toda liso, hora, parça. O bicho tá lisão, mano. O bicho tá lisão. Hoje você tá atacado, hein, GQ. Eu jogo no chão. Ah, mano. Pegou. Pegou, maluco, tio. Você é louco, mano. Vamos pegar esse ladrão aí, mano. Peguei. E aí, Gale? Sai fora. Vem me cercar, não, parceiro. Não me cercar não, que eu sou louco, parceiro. Tô louco, tiozão, você é doido. Os caras já saem querendo cercar os manos, já. Já caiu mais um na sessão aí, que os caras é louco. Nossa, capotei. Nossa. Aí entregou. Ah, entregou entreguei nada, nada, mas demorou muito, todo mano mundo. Ixi, esperando do outro lado ali, eu dei a volta, tiozão. Cê ixi, é louco. Maria. Eu sou muito louco, parceiro. Eu sou loucão. Caraca, mano, que filho. Ah, me pegou eu mesmo de novo, velho. Caramba, mano. Esse Ford GT tá dando trabalho aqui, tá mano. Tá dando trabalho, mano. Esse tá dando trabalho. Vamos pegar ele. Não! Vamos pegar esse safado aí, GQ. Tô na bota. Eu passei o GQ de novo, hein. Então sei disso, hein. Os caras só querem me passar só, mano. Ih! O cara tá me... Ah, não, Gale! É meu. Sai embora. O Gale me tirou da reta da bandeira, mano. Sai embora, GQ. Isso aí é meu. O cara te expulsando aí, tiozão. Sai embora que é meu. Toma, tiozão. É... Nossa, ah, tiozão. Quebraram o carro ali, ó. Eu sou muito louco, mano. Eu bati com tudo na parede, mano. Eu sou loucão, tiozão. O Mutante tá passeando, mano. Tá difícil, mano. A câmera de fora é embaçada. O Mutante tá só passeando. Tô conseguindo jogar, não. Demorou, Chidãozinho e Chororó. Vamos lá, mano. Uou! Eu sou muito louco, tio. Vamos lá. Ah, ele tá embaixo. Eu vou buscar esse safado aí, hein. Bateu o Mutante Cadu. Peguei com a câmera de dentro, mano. Você é louco, Mutante, eu sou muito pegou louco. E já saiu na captura. Já saiu, vai capotar. Ai, bateu. Pega. Pegou de novo. Ai. Cerca esse safado aí. Cerca esse pilantra. Meu Deus, velho. Vai bater, eu vou esperar. Ah! Ô, mano. Nem na hora que eu ia pegar o mano, você. Eu só descontei. Só descontei o que você fez comigo. Safado, mano. Pirangueiro. Sai fora, mano. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. Sai embora. Peguei. Ai, não! Como que eu não peguei, mano? Eu bati nele mesmo, mas não peguei. Algum problema aí, rapaziada? GQ tomou de volta, hein? Eu sou, tiozão. A bandeira pegar, vem pro dono. Eu sou louco. Nossa, o Mutante deu uma lambida no GQ. Ah! Né? Agora, o GQ bateu no avião. Eu fui ele voltou. Bora, tiozão. Aí, passou aqui, ó. O GQ tá andando bem. Ele tá desfilando esse safado aí. Eu tô desfilando aqui, tiozão. Ó, eu sou louco. Ó, o Mutante, muito louco. Vai desfilar agora? Ah, mano. Pegou. Pelo amor de Deus, parceiro. Pegou. O Ford GT tá embaçado, esse Ford GT, hein, parceiro. Vai lá, Mutante. Quero ver, hein. Nossa, peguei, mano. Sai fora, tiozão. Galera, sai fora que eu sou ladrão mesmo, parça. Eu sou muito louco. Trombadinha, parça. O maluco é mão eu lisa. Sou loucão, é sou mão loucão lisa esse daí. O cara eu é muito louco. Eita. Ai, capota não.
Nossa, os caras batendo ali, voando longe. Você é louco, tio. Mutante bateu em mim, mano. Eu sou muito louco, mano. Eu só tô aqui, ó, dando um peão. Ó, ó, eu mesmo ali, ó. É, o mano, ele só chega pra dar no meio. Ele é esperto. Nossa, meu Deus. Bati, não, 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 não. O mutante pegou. Ai, ele pegou. No ar, mano. Bem na hora, mano. Para de vir buscar esse mutante. Salve, não, mutante. Mano. Nasceu bem na hora, mano. Vagabundo. Não fica nem um segundo com a bandeira, mano. Tá embaçado, hein, tio. Mutante mitou essa, mutante. Meu Deus. Tá jogando certeza, muito, mano. Eu sim, mano. Eu aprendi com você isso aqui. Cê é louco. O mutante é o rei do... O cara é o rei do frito ladrão, mano. Você é louco. Cara, certeza, tá mano. Caraca, mano. Eu quero ganhar, velho. Ai, bati. É, costurando até meu olho, velho. Vai acabar. Véio. Vai acabar, não acredito. Não tem como, já era, eu mesmo ganhei, já era. Ah, rapaz. Já era, parceiro. Ainda peguei no final. Eu bati no final. Ele tomou ainda no final ainda, mano. Você é louco, o mutante foi o campeão aí de todos aí, ó. Certeza, mano. O mutante foi mal nessa, você é louco, parceiro. Foi top essa, essa eu gostei. Essa foi muito louca.